médica. Jesus apareceu pra mim, cabelo comprido, vestido de branco, e carinho. Com seu cajado na mão, ele veio na minha direção. Jogou água na fonte e me batizou, me batizou. Cadê o Senhor? Você é o meu caminho, você é o meu refúgio, você é a minha fortaleza, você é tudo para mim. Jesus é a minha fortaleza, Jesus é o meu refúgio, é tudo para mim. Jesus, atrás dele eu me ajoelhei, e emoção chorei, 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 chorei. Este é o clipe de Zélia Maria, primeiro clipe de Zélia Maria na Cachoeira de Muriqui. É todo o Brasil. Meu amor, meu amor, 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 amor. Produtora Mari Baby Gospel. Meu amor, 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 amor. É o mais recente clipe de Zélia Maria, produtora Mari Baby Gospel. Glória a Deus. Aleluia.